És Massalê, com a bravura que há de ter um Massalê, quando firmas no chão mais que pés de negro. A escravidão não é o lugar de origem das pessoas negras. A gente precisa exercitar a capacidade de imaginar o passado também a partir do sentimento, da experiência da liberdade. Essa segue sendo uma pauta para a população negra ainda hoje. Como a gente constrói sentidos de liberdade que representem as nossas agências, os nossos desejos, os nossos projetos. Isso estava lá no 14 de maio de 1888 e isso pode ser pensado a partir de várias perguntas. Por exemplo, o que aconteceu com a população negra após a assinatura da Lei Áurea? Para onde essas pessoas tantas foram, o que fizeram, como se organizaram, como criaram sentidos para essa ideia de liberdade sob um ponto de vista negro? O estado de anomia em que nós fomos lançados com o processo de abolição é, a lei diz, né, está extinta a abolição, ponto, e vocês que se virem. Esses escravos que desembarcaram eram também guerreiros. O escravo vindo depois de uma viagem de dois meses e meio no porão de um navio, enfraquecido, esquálido, enfraquecido pela falta de água, pela falta de comida, pelas condições higiênicas as piores possíveis, convivendo ali com o vômito, com o sangue, com a urina, com a merda, com pessoas que morriam e ficavam lá dentro. Era um negócio absolutamente dantesco, entendeu? Era uma coisa indescritível. Tanto que os que sobreviveram eram os mais fortes. E você desembarca e eu não diria que imediatamente, mas pouco depois, estavam envolvidos numa revolta. Isso diz muito do tratamento que eles recebiam. Sobretudo os que chegavam, né, porque eles tinham que ser domados para serem bons escravos. Também era um tempo, né, onde as penas cruéis estavam, né, as penas de tortura mesmo. A pessoa não era condenada só à morte, podia não ser escravizada, ela era condenada a ter todos os braços quebrados, depois as pernas, né, tinha que morrer em 4 horas, essa era a pena. Então, é uma sociedade onde o castigo exemplar, né, a crueldade, tinha um outro lugar do que ele vai ter para a gente hoje em dia. Então, essa primeira polêmica é se essa crueldade e essa desumanização do escravo o aniquilava psicologicamente. O escravo ficaria tão destruído psicologicamente, né, que ele perderia a capacidade de agir. Então, você tem todo um estudo sobre esse escravo que resiste, age, e aí é uma outra discussão se ele só resiste quando ele foge, quando ele faz um levante, quando ele faz uma insurreição, quando mata o senhor ou mata ou faz uma rebelião no navio negreiro, ou se ele resiste também quando ele se apropria da cultura senhorial, recria a sua religião de matriz africana, forma novos afetos, cria novas relações familiares, imprime suas heranças culturais. Pensar a subjetividade desse ser escravizado, mesmo numa sociedade colonial, mesmo numa sociedade onde a violência era naturalizada, mas sempre naturalizada para o outro. Quer dizer, o castigo exemplar é isso, é algo que você foge de todas as maneiras. A historiografia
dos últimos 20 anos têm mostrado outras formas de resistir. Por exemplo, mulheres que vão acumular dinheiro e, ao invés de comprar a alforria delas, compram a alforria dos filhos mais novos, principalmente das meninas. Porque se a escravidão ela é reproduzida pelo ventre, o ventre mais novo, livre, vai produzir menos escravos. Então é melhor libertar uma menina do que uma mulher já mais velha, que de repente já passou da fase produtiva. Então essa mulher é só vai libertar ela. Libertar uma menina, libertar a menina e todas as gerações posteriores. Quer dizer, o africano ele tinha essa visão do mundo da escravidão, conseguia fazer essas leituras. E com essas leituras, eles iam protagonizando perspectivas bastante engenhosas para resistir a esse modelo cruel que foi a escravidão. Tem muitos estudos que mostram que o sentido da liberdade era, muitas vezes, você se mudar para longe das propriedades, né, de onde você tinha sido escravo, justamente para você poder romper esses laços de dependência que foram profundamente construídos durante a escravidão, né? Então, você rompe com os laços de dependência senhorial e migra. Muitos ex-escravos migraram, né, logo após a abolição, né? E para outros também, muitas vezes, o sentido da liberdade era poder manter a propriedade, poder manter a roça, poder manter a criação, né? Poder manter essas relações que foram estabelecidas ali, que ele tenha algum ganho, algum benefício e conseguir manter esses benefícios. A abolição aqui aconteceu em doses homeopáticas. Ao longo da história da escravidão no Brasil, muito mais gente, muito mais escravos foram alforreados através de negociações com seus senhores do que os 700 e tantos mil que foram os chamados libertos do 13 de maio. Isso é às vésperas da abolição, por exemplo, houve um movimento em todo o Brasil de senhores libertando, alforreando seus escravos, porque já sabiam que a abolição iria acontecer. Então, alforreavam em troca desses escravos permanecerem nas fazendas, nos engenhos, sobretudo nas fazendas do sul, de café, para pelo menos garantirem o trabalho, a mão de obra da próxima safra. Então, houve muitas alforrias desse tipo. Essas alforrias aconteceram porque os senhores viram que o movimento dos próprios escravos estava crescendo. Fugas, por exemplo, em massa aconteceram às vésperas da abolição. O movimento abolicionista que vem da senzala, ele se perde, né, no tempo, no recuo do tempo, mas não com essa, como dizer, com esse discurso de liberdade moderno, né? Palmares, vamos pegar Palmares, ou todos os quilombos, muitos quilombos, aliás, eram temporários e nem existia na ideia dos quilombolas uma perspectiva de abolição, ou mesmo até de liberdade deles próprios, né? Muitas vezes o escravo fugia para o quilombo, ficava lá algum tempo e depois voltava para o senhor, porque a vida no quilombo não era, né, um mar de rosas também. Mas peguemos assim, o quilombo emblemático, modelo, Palmares. Foi um quilombo que durou quase 100 anos. Lá existia uma sociedade estabelecida com hierarquias de poder, hierarquias sociais, etc., onde a escravidão tinha sido basicamente abolida. É anacrônico, na verdade, dizer que Palmares foi abolicionista, porque a ideia do abolicionismo é a ideia do século XIX, o final do século XVIII, que vem em etapas.
Começa, por exemplo, com a campanha contra a abolição do tráfico, capitaneada pela Inglaterra, ou por abolicionistas ingleses, que acreditavam no trabalho livre, mas sabiam que se teria que, primeiramente, vencer a etapa do tráfico. Os abolicionistas se concentraram com petições ao parlamento, com fazer a cabeça da população inglesa, com a penetração nos movimentos trabalhadores e de mulheres. Muito importante o papel das mulheres abolicionistas inglesas também nisso. E abolir o tráfico, a ideia de abolir o tráfico veio quando a Inglaterra era o maior país traficante. Mostram que há, que quando vai chegando perto dos anos, né, da abolição, mesmo desde a década de 80, começa a haver um acirramento muito grande das lutas escravas pela abolição da escravidão. Então, é um momento que é muito tenso, é um momento de muita pressão social, é um momento de muita reação do governo imperial a essa pressão social, né? A gente tem uma reação muito conservadora, né, na década de 80, então isso acirra as tensões daquele período. O grande marco do abolicionismo no século XVIII foi a Revolução do Haiti, a única abolição do sistema escravista que resultou de uma revolução escrava, que começou em 1791 e foi até 1804, quando o Haiti, que era a colônia europeia nas Américas mais rica, que mais produzia, que mais vendia açúcar, também tinha café, muito importante, algum algodão. E quando houve a Revolução em 1791, bum, caiu. Entendeu? Os franceses perderam a colônia mais rica que tinham. E é por isso, aliás, que o açúcar volta a crescer no Brasil, porque vivia um século de crise, mais ou menos. Tem um jogo que é assim, os abolicionistas, os escravistas dizem, se a gente fizer uma libertação em massa dos escravos ou deixar os abolicionistas fazerem o que eles quiserem, nós vamos ter aqui o Haiti, uma revolução que deu em anarquia. É um país que depois não funciona, além de ter derramamento de sangue, etc., é um país que não deu certo. E os abolicionistas, por seu lado, rebatem fazendo o raciocínio inverso. Eles dizem assim, bom, se nada for feito, a gente vai chegar ou a uma situação como a do Haiti, de uma revolta, ou uma situação como a dos Estados Unidos, uma guerra civil, na qual o país se divide em duas partes e guerreia entre si. O medo das elites a respeito da Revolução do Haiti não é simplesmente pela possibilidade de um levante de escravizados. Há um medo, inclusive, de uma articulação entre livres e escravizados, pautado numa identidade racial, uma identidade étnica ou de origem, né, que poderia pôr a perder vários projetos de sociedades escravistas, inclusive projetos de nação que não incorporavam essa população. E isso vai sendo, de certa forma, incorporado como um repertório dessas experiências negras que estariam, então, alimentando essa chama, que foi o modo como a luta abolicionista no Brasil se tornou, como dizem alguns, o primeiro movimento social de caráter popular no Brasil. Em
1857 aconteceu uma greve, que foi a primeira greve geral de um setor da economia urbana acontecida no Brasil. Uma greve de ganhadores, que eram principalmente aqueles que carregavam mercadorias, que carregavam pessoas em cadeirinhas, né, de arruá chamada. Esses ganhadores entraram em greve por causa de uma lei da Câmara que obrigava eles a se registrar e a pagar um imposto. Para eles terem uma licença, eles teriam que carregar uma placa de metal com o número do registro. Os senhores foram contra, porque era mais uma intervenção governamental nas relações, e, naturalmente, os escravos também. E os libertos, porque escravos e libertos trabalhavam ombro a ombro, juntos, como negros de ganho. Entendeu? A diferença era que um ficava com tudo que ganhava e o outro tinha que dividir com o senhor. Os ganhadores se recusaram a usar, porque diziam que eles não eram bestas de carga para andarem com uma plaquinha. Já bastavam as marcas de chicote e outras marcas, né, das doenças, da varíola, da vida, coisas que eles vieram adquirir aqui em seu corpo, cheio de significações étnicas também. Mas aquilo era uma intervenção sobre o corpo africano, que era considerado um espaço sagrado também, né? Que eram muitas vezes invadidos, porque eles eram escravos, ou pela polícia, mas no que eles pudessem, eles resistiam. Aquilo ia ser colocado, aquela placa, ao lado dos colares que identificavam a que orixá o fulano pertencia. Então eles resistiram. Foi uma greve que durou uma semana. Me vem a história da Revolta do Vintém, na virada do ano de 1879 para 80, que, para além de um acréscimo aparentemente pequeno no preço da passagem do bonde, havia um cenário em que o governo imperial estava fechando escolas noturnas, aumento do preço dos alimentos, havia um acirramento do controle policial da população na rua, e isso era algo que não só a elite vivenciava, a elite tida como aqueles que têm acesso aos meios de transporte na época e tudo, mas também uma parcela da sociedade formada por trabalhadores. E numa cidade como o Rio de Janeiro, em boa parte, trabalhadores negros. Então, essas pessoas vão entrar numa agitação popular que vai ser decisiva para que se molde uma experiência de luta política popular pelo fim da escravidão ao longo da década de 80. Né? A Revolta do Vintém, ela é vista como uma espécie de laboratório dessas agitações populares da década de 80 na cidade do Rio de Janeiro. Eu acho que a gente precisa pensar sobre as memórias que foram construídas sobre a abolição. E se a gente vai analisar essas memórias bem de pertinho, a gente vai ver que muitas dessas memórias resguardou algum lugar para alguns abolicionistas negros, como José do Patrocínio, como Luiz Gama, mas invisibilizou um monte de gente que estava batalhando pelo fim da escravidão de uma maneira muito, muito distante, às vezes, da grande política, digamos assim. Então, eu acho que o cara que está ali distribuía jornais, o cara que reunia gente numa tenda de sapateiro, a gente que escondia escravos fugidos, né? Eles ainda são muito anônimos na história do Brasil e na própria história da abolição. E eu acho que esse anonimato, ele é perverso, não só com a memória desses sujeitos, mas ele tira da gente a possibilidade de pensar como a mobilização de gente comum, né? Como a mobilização de pessoas como nós, né? Ela é fundamental para a mudança, né? Para a transformação das sociedades. Há uma narrativa oficial que coloca o movimento abolicionista no singular como uma ação da elite
para a elite com a elite. A observação da luta abolicionista a partir vista de baixo, ela vai nos ajudar a perceber que existiram vários projetos abolicionistas. E o que isso significa? Significa perceber que a luta pela liberdade, ela foi vivenciada a partir não só dos projetos de uma elite para controlar e até, se possível fosse, eliminar essa presença africana, essa presença dos descendentes de africanos no Brasil. Essas pessoas, elas tanto se entendiam como parte e participantes desse país, que elas se lançaram na luta contra a escravidão e até pelo respeito aos direitos, de formas que são ainda negligenciadas. Nós falamos do genocídio nazista, do extermínio de 6 milhões de judeus, e devemos falar sempre, porque isso não pode ser esquecido, o Holocausto, não pode. Mas nós não falamos tanto do Holocausto africano, do Holocausto dos negros, o que nós sofremos nesses 350 anos. Então, existem os crimes praticados por eles, que foram crimes contra a humanidade, e existem os crimes praticados pelos escravos, que, em verdade, foram atos de legítima defesa da sua própria vida, da sua própria honra, da sua própria dignidade. Muitos, portanto, que foram levados aos tribunais deveriam ser absolvidos por legítima defesa, estado de necessidade, mas não foram. Foram punidos severamente em processos sumários que duravam semanas, às vezes um mês, e levados à forca. Isso também não pode ser esquecido. Por isso que Rui Barbosa, eu faço sempre um tributo a Rui Barbosa, porque ele foi acusado de queimar a história da escravidão quando era ministro da Fazenda e Negócios Interiores. Errado. Ele não queimou a história da escravidão. Ele queimou as notas fiscais de compra e venda de escravos para que o barão de Cotegipe, José Vanderlei, que era um senador pelo estado da Bahia, num discurso emocionado no Senado, ele queria que o Estado brasileiro indenizasse os senhores de engenho. Barão de Cotegipe queria. E Rui Barbosa perguntou, mas como que o senhor vai fazer isso? Nós temos as notas fiscais de compra e venda e vamos provar que fomos lesados, porque eu comprei uma coisa, o escravo, o Estado vem e diz, isso não é mais possível, a escravidão. E eu perdi essa coisa, então tem que ser indenizado. Rui Barbosa pegou as notas fiscais e queimou. Ele não queimou a história está aí nos museus, nas bibliotecas, enfim. Ele queimou as notas fiscais para impedir que as pessoas, no caso o Barão de Cotegipe, iria fazer um grande movimento nesse sentido, entrassem com ações de indenização contra o Estado. E disse, se alguém tem que ser indenizado, esse alguém são os escravos. Os primeiros bancos, as primeiras instituições financeiras do Brasil, Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal, são instituições financeiras que surgem neste período por conta, digamos, da ociosidade e da necessidade de aplicação desse capital que não seria mais utilizado no comércio e no tráfico de mão de obra escrava. Então, a escravidão era altamente lucrativa. Podia-se, os senhores de escravos, os donos dos navios negreiros, se davam ao luxo, por exemplo, de jogar a carga ao mar, toda vez que avistassem a polícia britânica, né? Os navios britânicos que estavam vigiando os mares. Então, era lucrativo jogar toda a carga ao mar do que receber as multas impostas pela Inglaterra. A primeira falência do Banco do Brasil foi exatamente por isso, com a libertação dos escravos, toda a garantia pignoratista, a garantia de bens, a garantia das coisas que garantiam os contratos que o banco fazia eram os negros que foram libertados. E o Rui Barbosa queimou uma parte dos contratos. Então, o Banco do Brasil faliu. Uma população que viveu um dos mais difíceis, mais duros processos históricos dos mundos do trabalho já existentes.
após 350 anos, em que tudo que você faz, tudo você contrata, compra ou aluga um escravo, as casas, viu? As casas de famílias pobres que tinham escravos, uma vez essa família, quem trabalhava, a única pessoa, era uma senhora velha, uma mulher com filho, a única pessoa que ia para a rua trabalhar era o escravo. Vender vassoura, vender não sei o quê, escravo, escravo. E, em 1850, vem a notícia de que realmente vai acabar o tráfico. Vai acabar? Vai, porque os caras agora estão mais duros. A marinha está aí correndo atrás, os ingleses também correndo atrás de navios. Vai acabar. A galera, pô, vai acabar, o que a gente vai fazer? Quem é que a gente vai contratar? Quem vai substituir? Está se criando formas diversas de relações de trabalho. Está se libertando o escravo para ser uma liberdade condicionada. Ah, você está livre. Você, a partir de hoje, vai no cartório, assim, você está livre. Sob a condição de me servir até a morte. Né? Então, muitas senhoras fazem isso, né? Para não passarem e morrerem sóis. Então, depois que elas morrem, aí o escravo realmente pode, não deve mais nada. A gente tem uma sequência de leis que acontecem, né? Primeiro, a primeira lei de tentativa de fim do tráfico, que é de 1831, né, que aí a gente tem o hábito de dizer aqui que é a lei que não pegou, né, que é um pouco nossa de brasileiro, de falar que uma lei pegou ou não pegou. A de 1831 seria o caso, ela não pegou. A Inglaterra, por entender que essa lei não pegou, ela se dá o direito de, com a sua marinha, começar a interpelar os barcos que faziam esse tráfico para impedir, libertar esses negros e prender aqueles que estivessem fazendo esse tipo de transporte. É, e aí a gente tem um desenvolvimento de leis que vão nesse sentido até a gente chegar à Lei Eusébio de Queiroz, que é a lei que, enfim, vai proibir o tráfico. Se comprometia, enquanto ordem liberal, mantinha a escravidão como instituição histórica, mas ele se comprometia a terminar com o tráfico negreiro. Ora, se você termina com o tráfico negreiro, uma sociedade que tem um acesso relativo à alforria, um dia, ainda mais se você fizesse, bastava fazer uma lei do ventre livre ou dar algum estímulo, né, à alforria, que você colocaria um horizonte para a instituição desaparecer, um horizonte mesmo que recuado no tempo. Eles não vão cumprir, né? Vai se montar toda uma economia. O Brasil é um país de contrabandistas, né? Nasce assim, né? E isso também é uma memória que nunca foi cultuada, nunca foi. Sempre se fez muito pouca pesquisa sobre a importância dessa estrutura, uma estrutura que é inventada da noite para o dia, né? Mas pelo menos 750 mil. Pessoas vão chegar em menos de 20 anos e toda a economia cafeeira, que é a base, né, da economia brasileira no Segundo Império, ela é montada em cima dessa ilegalidade. Gama, ele começa a aparecer como uma pessoa pública no final de 1850, né? Em 59, ele vai publicar o livro Primeiras Trovas Bulescas de Getulino. Como é que surge um Luiz Gama literato? Ele sai da escravidão através da educação, né? A educação, para mim, a instrução formal, aprender a ler e aprender a escrever, para mim, foi fundamental para a gente entender quem é Luiz Gama, né? Ele aprende a ler e a escrever com um estudante que está hospedado na casa do senhor dele. A partir disso, ele consegue provar na justiça que é filho de africana livre, portanto, ele é filho de ventre livre. Ele seria um homem livre, teria sido injustamente escravizado.
e vai e entra para a polícia, né? Vai assentar a praça. O fato dele ser um homem alfabetizado, num ambiente, né, onde o analfabetismo reinava, né, abre portas para ele dentro da própria polícia. Ele vai se tornar um escrivão, né, na verdade, antes de se tornar um escrivão, ele vai se tornar um copista. Esse contato dele com as leis, com a delegacia, com os escravos, isso acaba levando o Luiz Gama a entender, né, que esse caminho do direito era um caminho possível, promissor, de luta pelos escravos. O Luiz Gama diz que conseguiu libertar na justiça mais de 500 escravos. Né? Pode parecer pouco, mas não é, né? Porque a atuação dele foi de 1869 e ele morre em 1882. Eles têm especificidades que ainda têm sido bastante negligenciadas. No início da década de 1880, para esse eixo Rio-São Paulo, havia duas pessoas muito importantes. No Rio de Janeiro, era o Ferreira de Menezes, e em São Paulo, era o Luiz Gama. Nesse momento, o José do Patrocínio ainda não era a figura mais famosa, ainda que ele já estivesse ganhando popularidade, expressividade. Ferreira de Menezes, um jovem filho de liberto, depois de ter conseguido, inclusive, estudar numa escola alemã, ele consegue passar nos exames do Largo de São Francisco e vem para São Paulo fazer faculdade de Direito. Ao chegar nessa cidade, que era um ovinho, ele encontra várias pessoas e, entre essas pessoas que ele conhece, está o Luiz Gama, alguém que já nesse momento estava desenvolvendo um discurso de bastante radicalidade contra a escravidão. O Joaquim Nabuco, de um lado, que era um nobre, né, basicamente, né, um homem branco, intelectual, que advogou a causa da abolição e foi muito importante no parlamento para isso. Foi muito importante tudo que ele escreveu sobre a questão da abolição. E o Patrocínio, de um lado, que era um homem do povo. Era um empresário, um jornalista, um cara que veio dessa condição da escravidão, né, porque a mãe, Justina, era escrava, né, em Campos, que é a cidade natal dele. Então, eles conseguiam fazer essa coligação do que era popular e do que era, vamos dizer assim, né, o extrato da política. Né? Mas há um elo entre esses dois que fica muito fora, que é o André Rebouças. André Rebouças era o pensador. Se a abolição fosse conduzida pelo André Rebouças, ela não seria o que é hoje toda essa situação do negro brasileiro hoje. Porque ele fez projeto de escola, de reforma agrária. Então, André Rebouças, quando sentavam esses homens, né, e André Rebouças foi quem sensibilizou a princesa Isabel, a família imperial, pela causa da abolição. É um engenheiro com cabeça de empresário que vai levar isso mais para frente, depois para o movimento abolicionista. Essa sua capacidade de articulação é alguém que está no meio de grandes personalidades, grandes vultos da elite nacional e carioca. Com esse projeto ambicioso, o André vai ser atacado. Como é que eu entendo o André Rebouças da reforma agrária, o André Rebouças da educação? Diante desse panorama, né, de uma escravidão, de um tráfico que vai acabando gradativamente, o André Rebouças, primeiro, ele está pensando numa reforma agrária justamente para que não se encerre esse processo simplesmente com a abolição. É necessário, né, era uma frase do André Rebouças, quem possui a terra possui o homem, e aí se eu não realizar
uma distribuição de terras em pequenas propriedades, que é o que ele previa numa obra chamada Agricultura Nacional, eu não vou conseguir dar chances a esses escravos que foram libertos, e eles vão ser libertos de um determinado estatuto de escravidão, mas vão ser inseridos em outros mecanismos de controle que não permite que eles adquiram cidadania, que eles sejam inseridos nessa sociedade. Onde foram parar esses homens depois que a escravidão acabou? E você encontra que o Joaquim Nabuco foi virar embaixador, o Rui Barbosa se tornou um dos principais homens da República, mas o José do Patrocínio começou a ser visto como um cara excêntrico, meio doido, o Luiz Gama morreu bem antes, e vários outros abolicionistas negros que não tinham tanta visibilidade na imprensa da época simplesmente somem de cena. Eu achei umas cartas trocadas entre o José do Patrocínio e o Rui Barbosa, e o José do Patrocínio pede proteção ao Rui Barbosa depois da abolição, porque ele diz que está sendo perseguido, ele não consegue trabalhar direito. Como assim o José do Patrocínio precisar de algum tipo de proteção depois da abolição? Ele tinha sido um dos maiores protagonistas da arena abolicionista. Era uma liderança abolicionista. Então, a condição dele de ter sido alijado, e ele, inclusive, diz isso, que foi alijado depois da abolição, que foi marginalizado depois do 13 de maio, conta muito sobre esses planos para o depois da escravidão, né? Conta muito para os projetos que foram construídos pós-abolição. A maioria dos projetos não defendiam a igualdade racial. Né? E quando você vai ver, por exemplo, os textos do Joaquim Nabuco, o que Joaquim Nabuco está falando e da saudade que ele tem do tempo da escravidão é de que a escravidão deveria acabar, mas os lugares, alguns lugares sociais, socio-raciais, precisam ser preservados. Por outro lado, você também vai ter projetos abolicionistas em que se imagina ou se planeja uma sociedade mais igualitária. Porque elas são muitas quando a gente vai pesquisar. Elas pulam dos documentos, sabe? Elas sambam em cima das palavras quando a gente vai ver. Você consegue enxergá-las, assim. Eu chego a... Tipo, gente, eu tô muito delirante, às vezes, porque eu consigo ver essas mulheres se movimentando pela cidade e fazendo seus próprios planos, né, de liberdade. Isso é tão vivo quando você estuda a história, que a gente fica sempre tendo essa sensação de que há um descompasso entre essa participação dessas mulheres na vida pública, porque a documentação que fala sobre os abolicionistas é uma documentação que tem a ver com a vida pública. Então, são os jornais, são os processos crimes, é uma documentação de espaços dominados pelos homens. Entretanto, quando você vai olhar o cotidiano da cidade, são as mulheres que estão arquitetando e planejando sobre a liberdade. Isso porque quando a gente olha a documentação policial, então as mulheres são muitas na documentação policial, nos registros policiais. Quando a gente olha as ações de liberdade, que era um tipo de ação, de processo, em que se requeria a alforria. Tem muitas mulheres que procuram um procurador, né, estabelecem um procurador e procuram na justiça garantir sua alforria. Eu encontro vários documentos de mulheres presas em samba, comemorando a abolição. Imagina que é isso? Quer dizer, há uma população feminina que celebrou dançando e bebendo a abolição. E a polícia achou aquilo descabido. Tem um documento que eu encontrei que é muito engraçado. Toda vez que eu via, eu ria, que era um delegado de polícia que dizia assim, agora que são todos libertos, ele pedia informação ao chefe de polícia, né? Ele dizia, agora que são todos libertos, que tipo de coisa eles podem fazer? O que é possível e permitido a eles? Ou seja, ele estava perguntando,
Até onde vai a liberdade dessa gente? Maria de Lourdes, Maria Isabel e tantas outras mulheres, a Maria Firmina dos Reis, né, autora do primeiro romance abolicionista da nossa história, que não é lembrada dessa forma, são mulheres que, independente do nosso querer, já possuíam suas próprias vozes. Então, a discussão mais importante hoje, eu acho que não é o dar voz, mas é o conferir visibilidade a vozes que estão submersas, que estão num subterrâneo da história. E quando a gente confere visibilidade a essas vozes, incomoda. E por isso que as pessoas usam camisas, né? De a casa grande pira quando a senzala aprende a ler. Porque é trazer essas vozes para a superfície. E ao trazer essas vozes para a superfície, a cultura dos privilégios ela não é automaticamente destruída, porque isso não é simples, mas ela é desestabilizada como única possibilidade. Eu sempre lembro da Beatriz Nascimento, que foi uma historiadora negra importante, que também não faz parte dos currículos oficiais de história do Brasil, né? Não é uma mulher que a gente lê num curso de história do Brasil República, isso não é por acaso. Mas ela tem uma frase que, para mim, é canônica, de que a favela é o nosso grande quilombo. Então, pensar que a nossa história é feita de casa grande e quilombo é, em outras palavras, dizer que a gente, independente dos lugares que nos colocam, nós temos autonomia e intelecto suficiente para criar os nossos próprios sentidos para os espaços que a gente ocupa. Então, a casa grande, por exemplo, ela não era só o lugar do servir, da subalternidade, da passividade. Ela podia ser o lugar também do envenenamento dos senhores. E foi mesmo, em muitos casos. Porque existe todo um saber, né, para quem está circulando na cozinha, por exemplo, que é um saber específico de quem está na cozinha e que domina todos aqueles códigos de quantidade, do que pode ser combinado, do que não pode. Agora, o problema é que num país que naturaliza uma cultura de servidão, estar na cozinha não é pensado como um saber. Criança, talvez tenha sido ali que eu resolvi pesquisar a abolição. Eu olhava para aquela única imagem colorida do meu livro de história. Ela era aquela imagem da Princesa Isabel com aquela pena de ouro. Eu adorava aquele negócio douradinho. Eu ficava pensando, nossa, mas o que é que tinha sido isso? Era a única imagem colorida que eu tinha no meu livro, era aquela, né? E essa memória como algo que se deu, como algo que foi concedido, como algo que foi colocado, ou pelos abolicionistas, ou pela Princesa Isabel, ou por quem quer que seja, é uma imagem tão poderosa, constitui de tal maneira a nossa memória, que ela apaga as possibilidades de mobilização, de transformação da sua própria vida para a população negra hoje. A população negra nunca teve algo que foi dado, concedido, entregue, né? Sim, tudo que se tem, tudo que a gente tem, é resultado de muita conquista, é resultado de luta. É por isso que não é possível parar de lutar. Não vai chegar nada dado. Nunca chegou nada dado. Falar da Princesa Isabel, para quem foi formada pelo movimento negro e dedicou sua vida a investigar outras pessoas que foram negadas pela historiografia, é até uma chateação. Porque o que a gente está diante de um caso de roubo da nossa história, em que a Princesa Isabel seria uma entre tantos outros personagens dessa história. Eu não consigo enxergá-la como alguém de mais destaque do que toda essa população negra que resistiu e se articulou e que fez
o fim da escravidão acontecer? Eu não sou daqueles do movimento negro que desconhece a importância do 13 de maio. Acho importante e participei da luta pela construção do 20 de novembro, que é uma luta que se inicia no final da década de 1970, né, que resgata a figura de Zumbi dos Palmares. Eu fui daqueles que pisou e queimou a imagem da princesa Isabel, mas, entretanto, isso nesse período, né, quando o movimento negro queria instituir um herói negro no país, porque até então a heroína era a princesa Isabel. Mas não podemos, de forma alguma, esse é o meu sentimento, essa é a minha opinião, diminuir a importância que foi o 13 de maio, que, na verdade, digamos assim, é uma data que culmina toda uma luta anterior pela abolição da escravidão no Brasil. Quer dizer, foram mais de 50 anos de medidas, de idas e vindas, de leis, né, de pressões externas. Né? Nós sabemos que o Reino Unido, a Grã-Bretanha, pressionou bastante por conta dos seus interesses econômicos, né, o fim do trabalho servil. Então, nós sabemos disso, mas a data culminante é o 13 de maio. Da abolição foi uma festa em todo o país, uma explosão com grandes concentrações, caminhadas, passeatas, missas campais, um clímax, assim, uma apoteose de celebrações, acompanhadas no dia seguinte por muito medo por parte dos senhores e das autoridades, o medo de que a festa se virasse revolta, que os escravos, além da liberdade, quisessem mais. Quisessem terra, por exemplo, quisesse propriedade, quisesse, sem dizer a palavra, indenização. Quisesse reparação de, não apenas deles, aquela geração que foi, né, libertada, mas também reparação pelo acúmulo de exploração ao longo dos séculos. Então, houve muito medo. E as autoridades se prepararam para isso. Na Bahia, houve, inclusive, casos de senhores que se viram tão destituídos, né, senhores grandes, que cometeram suicídio. É uma coisa que não é muito, né, falada, não é muito... mas porque não concebiam viver num outro mundo. Nós partimos para o término da abolição, mas quando chega em 1888... 14 de maio, um dia depois, nós continuamos escravos. Estamos escravos até hoje, com uma outra roupagem, com uma outra ideia. E o que fazer com essa massa de 800 mil pessoas sem trabalho, sem educação, sem saúde, sem o mínimo necessário para que você possa ter uma vida digna? O correto seria você dar a essas pessoas tudo aquilo que sempre se negou. Então, vamos dar educação, trabalho, saneamento, moradia, etc. Mas não foi isso que foi feito. Eles fazem uma coisa chamada Código Penal de 1890. E o que este Código Penal diz que reflete sobre nós, ex-escravos? Curandeirismo é crime, vadiagem é delito, mendicância é delito, capoeira é delito. E todos aqueles de até 14 anos de idade que forem pegos cometendo os ilícitos, delitos, crimes, poderão ser presos. O código, então, vem legitimar a exclusão que até então nós sempre tivemos. É como se o Estado dissesse assim: vocês estão livres, acabou a escravidão, mas vocês estão presos, continuarão presos, porque tudo aquilo que vocês sempre fizeram vai ser crime. E quem é que tem 14 anos
em diante e que está cometendo pequenos ilícitos? Os ex-escravos desta idade, que foram negociados aqui neste mercado do Valongo, com 9, 10 anos de idade. Na medida em que você negocia essas pessoas aqui como se mercadorias fossem, escraviza elas, e lá na frente você agora diz que elas estão libertas, a pergunta que se faz é: e qual a profissão dessas pessoas? O que elas vão fazer para sobreviver? A república que emerge no, com a queda do império e com a abolição da escravidão, ela tem claramente um projeto de exclusão da nossa população. Ela claramente mostra que, terminada a escravidão, termina também a função do negro na sociedade brasileira. E acho que é por isso que o abandono se constituiu numa política de genocídio mesmo, e que vigora até hoje, eu acho. Ao final do Império, principalmente no início da República, é realizado um esforço muito grande pelo Estado brasileiro, nos sucessivos governos, no sentido de trazer um grande contingente populacional de imigrantes italianos, portugueses, espanhóis, principalmente latinos, né, na Europa, para transformar a sociedade brasileira, que no final do século XIX era majoritariamente negra, mas que se via essa identidade nacional que se constituía naquele momento, negligenciava a população negra em vários aspectos. Então, uma forma, inclusive, era, como vários pensadores, vários intelectuais na época diziam, que a população negra desapareceria na medida em que o Estado brasileiro investia maciçamente na importação, inclusive subsidiando a vinda de milhões de imigrantes europeus, principalmente italianos, para transformar, inclusive, o fenótipo, a aparência da sociedade brasileira. Tem um livro muito importante de um outro historiador chamado Jerry Dávila, o título é O Diploma de Brancura. Ele vai mostrando como os intelectuais responsáveis pela montagem do sistema educacional no início da República, aqui no Brasil, no início do século XX, como eles viam o sistema de educação como uma espécie de hospital, de clínica, para embranquecer culturalmente a sociedade brasileira. Isso, ele pega os textos, as fontes, os documentos desses intelectuais, como Fernando de Azevedo e tantos outros, e ele vai mostrando como o projeto era, de fato, estabelecer um sistema educacional eurocêntrico numa sociedade brasileira cuja maioria da população era negra, de origem africana ou indígena. Olha que absurdo. E por que que isso existe? Não só pela história que nós conhecemos da escravidão, que persiste até os dias de hoje, mas pela colaboração nociva de determinados estudiosos da sociologia. Um deles, Gilberto Freire, através da sua obra Casa Grande e Senzala, escrita em 1933. Ele é o homem que, através da sociologia, vem vender aquela imagem falsa da democracia racial. O Brasil é uma grande democracia racial, é um país formado por negros, brancos e índios, etc. E, portanto, nós não temos esses conflitos. Ele vende essa imagem, e aí veja, nós estamos em 33, em pleno governo Vargas, em plena ditadura. Vargas pega esse discurso dele e utiliza esse discurso para mostrar que o seu governo era um governo democrático, era um governo que respeitava as diferenças. Tanto que ele pega um prato tipicamente africano e diz que aquele prato é o prato principal do povo brasileiro, a feijoada. Então ele compara o feijão ao negro, o arroz ao branco, a couve à mata e a laranja ao ouro. E diz: vejam, isso aqui é o Brasil. O Brasil vive essa miscigenação. Só que isto não é real. Nós não somos uma democracia racial. E aí nós temos que entender como é que isto funciona na prática, né? Eu posso andar livremente pelas ruas do país, diferente da sociedade americana, que teve os seus momentos em que negros andavam de um lado da calçada e brancos de outros. Por quê? Porque lá eles assumiram o seu racismo. Aqui nós fingimos que ele não existe.
Eu pertenço à geração que se ocupou de desmistificar uma das ideologias mais importantes da sociedade brasileira, que é o mito da democracia racial, que nós compreendemos como uma falácia. Uma falácia e uma ideologia que se prestou a amortizar e para impedir a explicitação de um conflito racial latente na sociedade brasileira. Então, ela sempre foi amortizadora, ela sempre foi domesticadora, inclusive, para nós negros. É como se a branquitude dissesse, através dela, para nós o tempo todo. O combinado é que nós somos uma democracia racial, nós falamos isso e vocês fazem de conta que acreditam. E, enquanto esse pacto existir, tudo... As coisas ficarão bem por aqui. Por quê? Porque vocês saberão o lugar que lhes cabe nessa estrutura. Porque, se vivemos uma democracia racial, o lugar que cada um de nós ocupa nesse contexto é devido exclusivamente à nossa responsabilidade, à responsabilidade de cada um, de cada grupo social. Portanto, se a branquitude é hegemônica, é porque ela é mais competente, não é? Porque ela é mais inteligente. Se a negritude está subalternizada, é porque ela é inferior, é porque ela é... Esse era o pacto racial que estava em vigor. A minha geração se deu o trabalho de colocar em questão e é uma obra ainda que persiste para gerações atuais. Confrontar esse mito, explicitar a que ele se presta e revelar toda a magnitude, não é, que... que a questão racial põe em termos de desafios estruturais para essa sociedade. Não há uma dimensão da questão social desse país que não passe por nós. São essas condições perversas decorrentes, né? A violência, a desigualdade decorrentes do racismo e da discriminação racial que nos impulsiona a produzir conteúdos, que nos impulsiona a produzir argumentos, que nos impulsiona a contestar ideias que estão cristalizadas, consolidadas, que nos coloca em oposição a um imaginário que nos acomoda nessas hierarquias perversas e pervertidas que foram produzidas historicamente em relação às racialidades nesse país. O movimento negro brasileiro, no pós-abolição, quando se organiza como tal, e a historiografia é mais ou menos um acordo em que esse momento se dá no final dos anos 20, com 30, com a formação da Frente Negra Brasileira, que talvez seja a primeira grande organização nos moldes que a gente conhece hoje, passou esse tempo todo, até o início da década de 90, basicamente questionando o chamado mito da democracia racial. E, ao meu ver, ele se consolida com a marcha contra o racismo pela vida e pela cidadania em 1995. O documento dessa marcha apresenta uma série de propostas, talvez ali uma guinada, é o momento de uma guinada em que o conjunto das organizações do movimento negro passam por uma fase, digamos, sem abandonar a fase anterior, mas para uma fase mais propositiva. Apresentando sugestões, apresentando propostas, pautando uma agenda de promoção da igualdade racial, né? Esses termos, eles começam a ser usados nesse momento. Fui fazer parte do meu doutorado nos Estados Unidos e lá encontrei matérias em jornais da imprensa negra nos Estados Unidos falando sobre como a Frente Negra serviu de inspiração para a constituição de organizações semelhantes em Porto Rico e lá nos Estados Unidos. Isso ainda durante a década de 1930, portanto, muito antes da criação do Partido dos Panteras Negras, muito antes da ação tão emblemática do Martin Luther King, Malcolm X, etc. Então, essas descobertas da minha tese de doutorado já ajudam a romper essa ideia que é tão conhecida, né, tão divulgada aqui no Brasil, de que o movimento negro brasileiro seria a mera cópia, em menores proporções, do que acontecia durante as décadas de 60, 70, lá nos Estados Unidos, né? A marcha
farsa da abolição, que foi em 1988 muito importante. Trouxe muita visibilidade para o movimento negro e colocou em xeque essa discussão sobre democracia racial no momento em que se celebrava. A gente está falando de 1988, centenário da abolição, que começou o ano com vinhetas, inclusive, em redes de televisão, celebrando, né, a miscigenação, celebrando essa ideia de democracia racial. E o movimento negro colocou em xeque essa ideia a partir de uma série de eventos, como a Marcha contra a Farsa da Abolição, que foi realizada aqui no Rio de Janeiro e que foi impedida por tanques do Exército, por barricadas do Exército. A marcha tinha o objetivo de chegar ao busto de Zumbi dos Palmares, na Praça 11, então ela sairia da Candelária, mas ela foi barrada ali em frente ao Comando Militar do Leste, ali antes da Central do Brasil. Foi proibida de passar, e com baionetas, os militares lá com baionetas. Tem um cartaz muito emblemático. O cartaz foi feito a partir de uma foto que, em 1987, foi feita por um jornalista do Jornal do Brasil, se eu não me engano. Um policial tinha prendido vários homens negros e teria amarrado pelo pescoço com cordas esses homens negros. E aí o cartaz da Marcha contra a Farsa da Abolição é, num primeiro plano, homens negros nos grilhões durante a escravidão e, em 1987, homens negros amarrados pelo pescoço com cordas. E a pergunta era: nada mudou, vamos mudar? Então, o movimento pelas reparações, quando surgiu, ele se pretendeu uma ruptura com o discurso culturalista e fez um discurso extremamente limitado à questão econômica, ou seja, economicista. O nosso interesse não era dizer que o Brasil é racista, simplesmente. O nosso interesse era dizer o seguinte: qual foi o grau de participação dos nossos ancestrais para a formação econômica do Brasil, calcular o trabalho escravo, ou seja, quantificar o valor do trabalho escravo, chegar a uma cifra. Ingressamos na Justiça Federal, responsabilizando a União e solicitando o pagamento desse valor aos descendentes. E esse debate sobre reparações não é um debate novo. Nós não inauguramos nada. Certo? É um debate antigo. A ideia de que estratos sociais que sofreram em algum momento histórico penalidades, discriminações, perseguições, têm o direito legal a ser indenizado, a ser reparado, né? Isso, no século XX, é muito forte depois da Segunda Guerra, do nazismo, né? A Alemanha até hoje indeniza os judeus, né? Aqueles judeus que foram perseguidos, né? Nos Estados Unidos, os indígenas também foram indenizados. Então, a ideia de reparações não é uma ideia original que surgiu no Brasil. Nós simplesmente estudamos a história do movimento de reparações e resolvemos criar aqui no Brasil a nossa própria plataforma. Ibaiara, Ibaiara. Eu vou dizer uma coisa que pode ser chocante. Os escravos estavam muito mais protegidos do que os nossos jovens negros, porque eles eram propriedade, eles tinham que ser preservados, eles precisavam ser alimentados. Os senhores brigavam com a polícia quando a polícia batia nos seus escravos, porque era deles, os senhores, a prerrogativa de puni-los. Queriam intervenção, eles queriam o estado mínimo, né, na escravidão. Não queriam intervenção do governo nas relações escravistas. Hoje, os jovens negros não têm senhores para protegê-los. Entendeu? Por isso que eles são... Quer dizer, não é por isso, não estou aqui pregando o retorno da escravidão, que fique bem claro. Mas o que eu estou dizendo aqui é que o que acontece hoje é uma tragédia tão grande que nos permite fazer esse tipo de comparação esdrúxula, como eu estou fazendo. É uma calamidade.
Se houvesse algum tipo de sensibilidade em relação a isso, a se denunciar, a se levar para fóruns internacionais, o resultado seria o Brasil ser colocado numa lista, eu vou dizer agora, branca, né, de países que desrespeitam de maneira muito profunda os direitos humanos. Porque o que está acontecendo no Brasil é como você disse, é um massacre, é um extermínio. O jovem não consegue chegar aos 30 anos no Brasil, os jovens negros. Aliás, se você quiser saber sobre discriminação racial, vá à polícia, porque ele sabe muito bem quem é que ele prende. Ele vai logo direto no indivíduo negro. Então, se quiser saber, existe racismo no Brasil? Pergunta à polícia. E não interessa que a polícia seja também negra. Não interessa, porque ela foi ensinada aquilo. Isso é uma coisa conhecida. Ibaiara. O Estado brasileiro sempre criminalizou a sua maior população, que é a população negra. E o exemplo clássico é o Código Penal de 1990. De lá para cá, toda a legislação vai levando em consideração exatamente determinado tipo de autor do crime, quando o legislador deveria se preocupar com o fato, não com o autor. É o fato praticado pelo homem que deve ser punido, e não o homem em si que deve ser escrito na lei. E quem é essa pessoa? É a maioria que está no sistema carcerário brasileiro. Quem é a maioria? 70% são de negros. 70% são de negros. Hoje você está vendo determinadas pessoas de políticas de alto nível, empresários, sendo presas. Hoje. Mas nós estamos falando do perfazimento da legislação penal ao longo da história do Brasil. Ela sempre foi uma lei de exclusão, porque ela sempre foi uma lei que visa proteger o patrimônio. Quem tem patrimônio? A burguesia, não é o proletariado. Por isso que os crimes no Código Penal que agridem o patrimônio são crimes mais graves do que os crimes que atingem a pessoa. Mas como que eu vou punir mais grave um crime contra o meu carro do que um crime contra uma criança? Se levarem o meu carro, a pena é maior do que quem abandona uma criança na lixeira e a criança morre. Isso é absurdo. Não, é absurdo se você raciocinar logicamente, como um ser humano normal, mas se você raciocinar como um sistema montado para exclusão social e proteção de um determinado grupo de pessoas, você vai entender que o Código Penal é um instrumento de controle social. Algo que eu acho que é fundamental, isso para mim é importante, são os professores, a sociedade como um todo, os pais, mães, brancos, negros, indígenas, terem a consciência do mal que faz não ter a consciência do racismo no Brasil, dos malefícios que ele provoca. A Lei 10.639, ela foi criada para diminuir o racismo no Brasil, para impactar, para fazer alguma coisa contra o racismo, né? Mas se as pessoas... Não adianta uma lei. Depende das pessoas. E não é só dos professores. Os professores não estão aqui para educar, né, coisas, tudo. Os pais também precisam se reeducar quando eles são racistas. Nós estamos aqui há quase 500 anos. Queremos respeito também. Porque nos falta pouco. Porque a vida dos nossos garotos não vale nada. Não vale nada. São garotos de 15 a 29 anos, sendo assassinado todos os dias. Aí vem o outro e diz, ah, era bandido. Era. E se fosse, amigo? Por que se tornou bandido? Que escola que você fez? Que tratamento você deu?
As duas políticas mais contundentes, que a gente chama de ação afirmativa, que conseguimos fazer, consolidar no Brasil, foram justamente as políticas de cota, com toda a polêmica que esse debate gerou. Quer dizer, as primeiras propostas de política de cota na década de 90 são lá do meado da década de 90 para cá. E elas só foram se consolidar como lei federal em 2012. Então, foram aí 20 anos. Isso para dizer só no momento pós-marcha, esse momento da década de 90 para cá, porque propostas anteriores já foram feitas, inclusive, por Abdias Nascimento, quando parlamentar. Então, a Lei 10.639, eu diria até que, numa escala de importância, ela é mais importante do que as leis de cota, porque a Lei 10.639 significa a possibilidade de trabalharmos a oficialização, não a possibilidade, mas a oficialização de que nós temos que trabalhar numa perspectiva de superação do racismo e de promoção da igualdade racial. Ou seja, trabalhar um imaginário, trabalhar culturalmente. Então, é um processo longo, lento, que demanda muitas coisas. A gente ainda está numa fase de cobrar, infelizmente, de cobrar a implementação da lei. Eu acho que o Estado brasileiro cria políticas de marginalização, né? Eu acho que estar à margem é estar dentro da estrutura, né? Porque a ideia de excluir parece que a estrutura está funcionando aqui e a gente está aqui do lado de fora querendo entrar. Só que não, a gente está dentro da estrutura, inclusive o centro dessa estrutura só funciona porque a gente está na margem. E o estar à margem para a população negra está muito ligado também a a produção de imagens que nos confinam ao lugar de servir. A sombra da servidão é algo que nos acompanha independente dos espaços que a gente atua. Há sempre uma expectativa que aquele corpo preto do passado e do presente está num determinado lugar para servir a quem está no centro da estrutura. Mas ainda assim, ocupar essa margem, né, e ser tão difícil sair dela, se deslocar dela, tem sido um projeto político intencional, de 1888 para cá. A gente tem exemplos mais contemporâneos, né? A gente pensar que apenas há 4 anos o trabalho doméstico foi reconhecido como um trabalho formal. Isso é uma forma, isso é uma política institucional de naturalizar a margem como a única possibilidade para sujeitos negros. E aí você percebe isso de maneiras muito perversas. Se você circula, por exemplo, por escolas públicas em comunidades periféricas, você vai ouvir de meninas de 5, 6 anos que o sonho delas é serem empregadas domésticas. Essas são lógicas naturalizadas pelas políticas do Estado brasileiro, que são feitas, na sua grande maioria, por homens brancos, e aí a gente vive num estado do patriarcado, e que repercutem e que dão sentido também ao que a gente discute na historiografia do passado presente, do pós-abolição. O quanto que esse passado de escravidão, de uma servidão institucionalizada, foi sendo recriado no tempo da liberdade. O que que significa pensar e colocar em prática possibilidades de sujeitos historicamente pensados como coisas, como bens semoventes, como escravizados, pensar esses sujeitos como livres e incorporá-los a essa estrutura como iguais. Quais foram as estratégias que nós mesmos criamos e seguimos criando ao longo da história em busca dessa igualdade, de um sentido de liberdade que nos incorpore não na margem, mas no centro dessa estrutura. Se foi possível ter uma frente negra brasileira que articulou várias experiências que estavam ali, que tempos depois foi possível ter um movimento negro unificado que articulou várias experiências que existiam, é porque, a despeito desse projeto, a gente não aceitou. E isso me dá uma sensação de felicidade, que é aquela tal felicidade guerreira. Como canta Lázaro Matumbi, apesar de tantos nãos,
Tanta dor que nos invade, somos nós a alegria da cidade. Nós tornamos esse país possível. E descobrir como que nós tornamos esse país possível, não só trabalhando, erguendo essas paredes de uma escola como essa, feita para imigrantes, outros monumentos desse país, nós não só trabalhamos para que ele se levantasse, mas nós, sobretudo, lutamos para que esse país não ruísse. Isso me alimenta. E mulheres negras, que conseguem alcançar alguns lugares de destaque e se constrói toda uma ideia de meritocracia em torno dessas pessoas e de olha que incrível como que você conseguiu romper, como é possível para essa pessoa ter conseguido tudo isso saindo da favela. Eu acho isso extremamente pernicioso e perigoso para o que a gente quer de igualdade racial agora. Os casos individuais não nos importam. Os casos individuais não nos importam. O fato de ter saído da favela e conseguido ser professora universitária só faz sentido se isso ajuda a transformar a vida de outras pessoas. Se isso significa dizer que receber os meus alunos na escola, receber os meus alunos na faculdade, sejam eles principalmente negros, mas também brancos, significa dizer que esse país ganha quando essa população acessa esses lugares de poder. E isso não é nenhum tipo de concessão. É você considerar que uma sociedade igualitária é algo que faz com que toda ela ganhe com isso. Né? Viver a diversidade não é algo que se faz por concessão, não é algo que se faz porque é uma frase bonita que está sendo colocada. É porque você pretende um mundo melhor. Um mundo igual, um mundo homogêneo, é um mundo muito pobre. Né? Só isso. O que a gente quer é que esse mundo seja cada vez mais de riquezas. Da nossa luta, a gravidade, né, do problema que nós temos que enfrentar, sobretudo no futuro, se o meu triste prognóstico for verdadeiro e que está se acirrando o conflito racial na sociedade brasileira, vai exigir rapidez, né, para encontrar caminhos de luta, caminhos de organização política, caminhos de enfrentamento dessa realidade hostil, porque nós temos um cenário em que ideologias conservadoras, reacionárias ou neofascistas estão no imaginário, né, cooptando cada vez mais corações e mentes. E é preciso, urgentemente, encontrar antídoto para essas coisas, porque o fim dessa história a gente conhece. É mais genocídio, é mais extermínio, é mais exclusão, é mais discriminação. Se em algum momento essa sociedade quiser escolher um outro caminho, um caminho generoso, integrador, ela vai ter que se valer de um princípio, do reconhecimento de um princípio, como colocado por aquele pensador que eu já falei, Charles Mills. Ele diz o seguinte: toda pessoa branca, queira ou não, é beneficiária do racismo, independe da sua vontade. Mas nem toda pessoa branca é necessariamente signatário do racismo e do contrato racial que ele impõe. Se nem toda pessoa branca é signatária, está aberta a possibilidade das de alianças, em prol da construção de um outro tipo de sociedade, em que um outro tipo de contrato seja possível,
em que possamos, como já disse, caber todos, em que possamos desfrutar igualitariamente das oportunidades coletivamente gestadas. Eu acredito nisso e convoco os brancos não signatários a se engajarem nesse projeto.